Olá pessoal, eu sou a Carol do Na Coreia Tem e a embaixada me mandou a Hansik Box, essa sacola maravilhosa cheia de gostosuras e eu escolhi a minha categoria e vou provar para vocês. E entre essas gostosuras eu recebi o Makgeolli, que é um vinho de arroz com fermentação bem tradicional e um soju. Ambas bebidas a gente vê bastante nos dramas coreanos. Vou confessar para vocês que um dos meus maiores medos é essa viradinha aqui, quando eu vou tomar esse vinho, porque já ouvi casos que ele pode explodir por conta da fermentação. Já o soju tá na cultura coreana desde o século 13 e tem sua versão de batata doce, de arroz, de cevada e também tem a versão frutada. Eu, como vocês podem ver, sou bem amante da bebida, então tenho várias aqui em casa. Uma das curiosidades do Makgeolli é que ele é ótimo para imunidade, também para digestão e combina perfeitamente com as panquecas coreanas. Bora provar? Ai, meu Deus. O cheiro é bem forte, mas vamos ver o sabor. Ai, ele é bem adocicado e tem aquela sensação, sabe, de fermentado. Gostei bastante. Agora entendi porque Dona Park Bo-young toma bastante no início de Down at Your Service. Já o soju é o meu queridinho e fica perfeito com o bulgogi, churrasco coreano e o com kimchi. E eu adoro para fazer drinks como soju tônica e também o somek, que é o soju com a cerveja. Se fizer o somek aí na sua casa, não esquece de dar a batidinha com a colher para misturar tudo perfeitamente. E gombae!